Meninas, eu voltei aqui com a cliente já pronta, montei o biquíni nela, tá? Fizemos o mix de parafinas, a misturinha melanina. Eu misturei a parafina de chocolate com urucum, com a parafina de café com canela, o blend de óleo 10 em 1, o nosso creme potencializador de bronze beta-caroteno, tá? Fiz esse mix dos quatro produtos. Misturei na cumbeta e passei na cliente, tá? Olha a diferença já do tom de pele com o produto no corpo. Maravilhoso, né? Não tem sol em Goiânia. O tempo tá bem nublado. Vou mostrar para vocês verem. Tá vendo? Bem nublado. Somente o mormaço mesmo. Nós vamos fazer esse bronze só com o mormaço. E eu volto com outro vídeo mostrando o resultado desse bronze, tá bom? Mostrar para vocês a potência desse produto, a qualidade dele, tá bom? Beijinhos e até agorinha.